Afirmação insensível e ignorante de Bolsonaro sobre o número de mortes de crianças por Covid-19 no Brasil ainda está dando muito pau para a cabeça dele. O termo Bolsonaro insignificante chegou ao assunto mais comentado no Twitter, que é a rede social da política, e permanece lá no topo, virando até matéria em alguns jornais. Se você perdeu, nós já tratamos em duas publicações aqui no canal dessa afirmação terrível de Bolsonaro. A de que 1.449 crianças mortas por Covid-19 seriam insignificantes. Nas abordagens anteriores, eu mostrei para você, expliquei que este número não é insignificante, nem do ponto de vista estatístico, e ainda que fosse um número inexpressivo, caso alguma medida séria tivesse sido adotada, você não deveria utilizar a palavra insignificante quando lida com a vida de pessoas. Uma única vida é significante, sim, né? E tá lá no Trending Topics a resposta das pessoas a essa fala abjeta do Bolsonaro. Eu só não concordo que Bolsonaro seja de fato insignificante, porque afinal de contas ele acaba levando pessoas à morte, pelo menos 600, 400 mil, segundo os estudos realizados durante a CPI da pandemia. Eu vou trazer para você uma dessas publicações que trata do trend, né, do assunto do momento, Bolsonaro insignificante, publicada pelo Estado de Minas. Vamos ver o que o pessoal escreveu sobre isso, mas antes peço para que você pare aquele segundo para deixar a sua inscrição. Meu nome é Rony Teles. Todos os dias nós estamos aqui, doente, saudável, com a ajuda de companheiros que seja, mas trazendo para você um dos melhores conteúdos de toda a internet, né, que combate o bolsonarismo. Se junte a essa galera saudável, a essa galera do bem, a essa galera que espera que dias melhores retornem ao nosso país. Você pode se inscrever totalmente de graça, sentar o dedo lá e compartilhar o vídeo nas suas redes sociais. Tudo isso é de graça, beleza? Vamos dar uma olhadinha nessa matéria agora. Bolsonaro insignificante é um dos assuntos mais comentados no Brasil. Tá aqui o Estado de Minas. Mostra aí a foto do medíocre que ocupa a presidência da República. As redes sociais não perdoaram a afirmação feita ontem, dia 22, por Bolsonaro, de que o número de mortes em função da Covid no Brasil, de crianças, é insignificante. Ainda hoje, o assunto Bolsonaro insignificante está entre os assuntos mais comentados no país, segundo a rede Twitter. Bolsonaro teria dito o seguinte: se você analisar 2020, 2021, mesmo nas crises do coronavírus, ninguém ouviu dizer que estava precisando de UTI infantil. Não teve, não tivemos. Eu desconheço criança baixar no hospital. Alguns morreram, sim, morreram. Lamento profundamente, tá? Mas é um número insignificante e tem que se levar em conta se lá tinha outras comorbidades também. Eu não vou nem comentar isso mais aqui para você, né? Você deve ter sua opinião formada já sobre quem é esse canalha. Porém, de acordo com a Câmara Técnica de Assessoramento e Imunização, a CTAI, grupo técnico do Ministério da Saúde, do próprio Ministério da Saúde do Bolsonaro, até dezembro de 2021, nada menos que 1.449 crianças já tinham morrido em virtude do coronavírus. Algumas pessoas estão dando um número bem inferior do que esse aqui, mas as fontes oficiais do próprio Ministério da Saúde registram 1.449. Quem achou 500 pessoas, eu não sei de onde tirou essa informação, tá? Esse aqui, ó, tá aí, ó, o número do próprio Ministério da Saúde do Bolsonaro, que jamais aumentaria, eles tentariam diminuir, registra 1.449 mortes de crianças decorrentes do Covid-19. Jair Bolsonaro também voltou a desencorajar a vacinação de crianças, citando supostos efeitos colaterais. Disse ele: tem que ser falado o que é por ocasião da vacinação. Quem for aplicar a vacina, olha, tá aqui teu filho de 5 anos de idade. Ele pode ter palpitação, dores no peito, falta de ar. Vai ser dito isso para ele? Comentou isso ele, fazendo referência a um ofício do STF que pediu para que pais antivacina fossem fiscalizados, né? Os pais que se negam a levar o filho para vacinar. De novo, e toda vez que eu falar disso, tem que lembrar, Bolsonaro é fera em registrar efeitos adversos documentados pelo fabricante da vacinação, mas mencionados em um em trilhões de eventos que pode acontecer, né? E esquece completamente dos efeitos adversos
da aquisição da doença sem a vacinação, que é a morte. E esse é em número muito superior aos riscos. É simples, a matemática é simples, ainda que você queira ficar só nela. A reação adversa à vacinação não é a morte e ocorre em casos muito raros. Já a morte, para quem não está vacinado e pega a doença, é uma possibilidade real. E ainda que seja reduzida para crianças, ainda é um valor alto. Não é aceitável, não é insignificante e, pasmem, é assustadoramente maior o risco de você morrer pegando a doença do que você ter um efeito colateral que não é fatal caso você seja vacinado. Qual é a dificuldade em entender isso? E ainda assim o Bolsonaro não registra. Note que aqui não tem essa romantização barata que fazem para o Bolsonaro, que os ignorantes como ele fazem por ele o tempo todo. Não se trata de alguém de boas intenções defendendo criança, não. Não, se ele quisesse defender alguma coisa com seu jeito escroto, estaria dizendo: tá, vai falar pros pais aí que se não tomar a vacina morre aí? Vai falar? É esse que tem que falar. Pô, você vai escolher o trem de um morre mais ou morre menos? Tem que escolher o caminho que morre menos, pô. Seria isso que ele estaria dizendo? Caso fosse só um tiozão bem intencionado que não sabe usar as palavras. Para de romantizar a mentira assassina. E, como eu disse mais cedo, até o próprio Ministério da Saúde do Bolsonaro emitiu uma nota técnica rejeitando a eficácia da vacina, tratando a vacina como um produto experimental, quando já foi aprovado pela Anvisa e por vários outros países e as fases de estudo foram concluídas. A vacina não é experimental, mas ele quer que passe como se fosse. E como disse juristas aí, os mais renomados do Brasil, esse pessoal já deveria ter sido preso na hora em que elaborou esse documento. Ele tá solto. Tá solto por aí, dando suporte psicológico e ideológico ao documento ideológico que emitiram e cagaram para as notas técnicas do CONITEC. Esse é o pessoal que ocupa a presidência. Então tá aí, Bolsonaro insignificante está no trending topics, o povo continua manifestando a sua indignação, o Bolsonaro continua refém desses 10, 15, 20% de fanáticos religiosos e não religiosos que ele carrega, e é isso. Eu nunca me senti tão animado para votar na minha vida inteira. Eu fiquei até com medo por causa do Covid-19, eu não consegui votar, mas eu preciso muito colocar o meu dedo no 13. Diz aí, você tá ansioso para votar e tirar Bolsonaro da presidência? Comenta, falta pouco, né? Reta final agora, vamos para cima sem dó nem piedade. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua companhia, pela sua participação, pelo seu patrocínio. Nós continuamos, mais tarde a gente retorna com mais programação. Um abraço, fui.